tipo, existe isso. E quando é que aparece aqui o quadrinho que vai ter que mudar o jogo? Deixa eu explicar aqui isto. Basicamente, agora o que tu tens de fazer é, quando for para o próximo jogo, podes ter acesso a isto. Não te esqueças de deixar de explicar aqui para vocês como tu tens. Ah, ok. Né? E eu começo a transmitir. Ele já está a transmitir. Está a transmitir isto. Isto, exatamente. Depois aqui. Eu não. Certo. E ele do jogo que o outro logo está no fogo. Exato. E ele tem motos, desconto tempo, certo? Podes clicar. No desconto tempo a gente pode pôr esse dado enquanto eles estão ali. Sim. Depois volta ao game outra vez, né? Depois podes meter, por exemplo, quando terminam os quarters, podes, quando acaba o período, podes meter o end of quarter. Game, end of quarter e all time. E depois aqui. All time full. All time full. Ok. E tem que sempre que faça estas mudanças aqui, tem que ir lá em cima de transmitir. Então mete aqui no lado esquerdo que não está a transmitir. A transmissão. Depois no final do jogo, fizeste. Tens aqui um que é. Time. Fizeste aqui, é quando transmitir ao jogo. Ok. Bem? E tem que sempre preocupar em pôr isto aqui, ou ele está. Ele mete. Mesmo que eu não meta isto aqui, eu meto a barra em baixo. Sim, sim. Mas é cada tiro. Quando quiseres evitar, imagina, por isso que eu vou pôr isto. Tem que ir em cima. Durante o jogo normal, a única coisa que vai falar é só com isto. Tem que parar o tempo. Start. Pois. O tempo arranca, depois quando quiseres parar, tu pegas a referência. Veja, o que acontece? Existe. Obviamente. Apanhar o jeito é muito pedido, olha por isto. Vais para apanhar o jeito desta merda. Yeah. Quando é rápido. Isto aqui, se pegares isto, isto aperta e mexe menos. Se soltares, roda mais. Deixa de estar a rodar mais que eu. Só te filma a ti. Só te filma a ti. Lá abaixo ou queres aprender isso? Bora? Não, eu já está mais ou menos. Já percebi mais ou menos a cena. Thank you.
já esteve a cobrar isto. Ah, sei. Ah, mas isto até... É pena que a mão esquerda é do lado esquerdo. Ah, manete. Yeah. Dá mais jeito que a direita. Thank you.
Thank you.
Thank you.
falar. A gente não mete sexto salário da tempo. Já viste? Este segundo país. Acho que não meteste um.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.